A Escola Estadual Professor João Margiano Pinto, a Jomap, recebeu diversos aparelhos de ar-condicionado por meio de uma emenda parlamentar do deputado estadual Eduardo Rocha, do MDB. Os equipamentos totalizam um valor de R$ 40 mil, referente a uma das emendas parlamentares que o deputado tem direito a destinar. A liberação e a aquisição dos ares condicionados foram feitas em 2020 e neste mês se iniciou a instalação. A Ana Cristina Santos conversou com a diretora da Escola Jomap e tem mais informações. Pois é, e para a gente falar sobre a instalação desses aparelhos de ar-condicionado, a gente vai conversar agora com a diretora da Escola Jomap, a professora Lourdes Nery. Professora, essa é uma reivindicação antiga de vocês, e enfim, agora esses aparelhos já estão sendo instalados. Sim, em 2020 o deputado destinou recurso para a aquisição de aparelhos de ar-condicionado e com o planejamento nós iniciamos em dezembro a instalação desses aparelhos na sala de aula. Quantos são ao total? No total da emenda do deputado foram 16 aparelhos de ar-condicionado. Quantas salas tem aqui nesse ponto? Nós temos 24, então nós iniciamos o processo de instalação. A gente tem mais, fora esses 16, nós temos mais 4. E isso se faz necessário diante do calor que é em Três Lagoas. Sim, não tem como você hoje, né, estudar numa sala de aula sem o ar condicionado, sem um ambiente adequado. É muito quente aqui, né? Bom, e a gente sabe que mesmo nesse período de pandemia, logo as aulas voltam presenciais, passando todo esse período as escolas precisam estar preparadas, né? Sim, e durante a pandemia provavelmente a gente não vai poder utilizar o ar totalmente, né? Mas nós vamos nos organizar para que assim que liberar, os nossos alunos já tenham esse ambiente mais adequado. Quantos alunos tem a Escola Jomap? Hoje nós temos cerca de 1.450 alunos. E assim, às vezes a pessoa fala assim, ah, é porque é a escola central. Nós estamos localizados numa região central. Só que os nossos alunos não são esses que moram aqui perto, porque a população aqui já é mais de idade, né? Nós atendemos gente da cidade inteirinha, alunos lá do Novo Oeste, lá do Guanabara, lá do aquele um bairro novo que tem lá do Montanini, da Vila Piloto. Então a gente atende todo mundo, a cidade inteira. É uma das maiores escolas, né, Lugê? É, hoje a gente, em quantidade de alunos, nós somos a segunda. Em tamanho, em ambientes, em salas de aulas, nós somos a maior. Além dos aparelhos de ar-condicionado, o que mais que a escola precisa, Lourdinha? Então, nós vamos, agora, o nosso trabalho é concluir, né, a instalação dos aparelhos, porque nós vamos colocar, assim, em 60% das salas. Então, nós vamos continuar o trabalho, pedindo mais, reivindicando, para que todas as salas sejam climatizadas. Aumentar mais o sistema de monitoramento e preservando o que a gente já tem. Obrigada, Lourdinha. Tá aí, né? Então a Escola Jomap começando a receber esses aparelhos de ar-condicionado, isso por meio de uma emenda do deputado estadual Eduardo Rocha.